Salve, salve galerinha, estamos de volta aqui na campanha de Call of Duty Black Ops 6. Vamos continuar aqui a nossa brincadeira e nós paramos justamente num ponto aqui da torre, né? Ou seja, da Safe House. Então, pelo menos na primeira metade desse vídeo aqui, a gente deve fazer mais alguns upgrades na Safe House e depois continuar na história principal, lembrando que nós paramos justamente nessa missão onde nós encontramos a arma biológica que estava nas mãos do Saddam e parece que ela tem alguma relação com uma organização com o um experimento que tem a ver com americanos e russos. Uma parada meio louca aí. Vamos entender melhor como que é que funciona todo esse Paranauê. Bora lá. Você perguntou para Heron sobre esse tal centro de pesquisa. Ela não tá atendendo. Pedi para ela ver com Livingston. Acha que fizeram alguma coisa? Se fizeram é minha culpa. não precisa ficar se culpando sozinho. Sabemos dos riscos. É que não é exatamente o que eu imaginei. Porque isso não é sobre você. O que, que você acha de ir para os Estados Unidos comigo e com o Case? Vou pensar nisso. <laughs> o Félix está cozinhando? Não reclama. A gente comeu bem enquanto vocês estavam lá no deserto. Ele devia estar tá decriptando o disquete do Adler. O que tem nele é crucial. Aí, chefe. Já resolveu o disquete? Ah, paciência, por favor. Criptografia é como cozinhar baiacu. Se apressar muito, vai arruinar tudo. Então tá. Ele quer servir baiacu pra gente? Você mandou não reclamar. Falei, não falei. Avisa quando estiverem perto de sair. Comer baiacu, rapaz? É mesmo? Bom, vamos novamente dar uma olhada. Opa! Uds tá fazendo alguma parada aqui. Calma aí. Porra! Ô, oh, tadinho. Quer ajuda aí, Uds? Pede ajuda, cara. Foda-se você! Eu em que humor? Você tá vendo algum motivo para rir? Não. Não foi o que eu quis dizer. Você deu é um azar, cara. Cara, é normal dar azar às vezes. Aqui, a barra peça. Na boa, eu acho. que não conseguiria. Voltar para casa. Depois do Panamá. Confiar em alguém de novo. Tem que confiar em quem está sempre do teu lado. Quem luta por você. O Edler era assim. Quando os documentos apareceram depois do Panamá, aquelas transferências pro Adler do Raul Menendez aquele traficante. Olha, eu não engoli. O Adler. Trair os irmãos por grana tá de brincadeira. Usar roupa de marca não é barato. Olha, eu sei que ele pode ser meio psicopata. Eu sei. Mas ele é dos nossos. Ele só tem o jeito dele de fazer as coisas. Eu não sei mais quais são essas regras. Vivendo e aprendendo. Resolver problemas, ter contatos. Eu só queria estar junto com vocês na luta. Tomar no cu essa cadeira! Pô, oh, calma aí. Isso é essencial. Beleza? Foda-se a cadeira. Deve ser foda ficar preso nessa coisa, mas isso? Isso importa. Talvez. Talvez você fosse o Capitão América antes, e agora. Você é tipo. Professor Xavier. Hein? <laughs> Para de falar merda. Pô, moleque, essa cena do, do Woods deixando a, a TV cair, quebrou, cortou o coração, viado. Na moral? Pô, véi. Uma cena foi foi braba essa conversa agora. Tá. Jogo salvo, beleza. Vamos lá. Quais interações que nós temos? Eu vou começar primeiro nos nossos upgrades, que agora a gente tá com uma grana boa. Irmão. Eu preciso deixar o meu personagem mais existente. Eu vou usar isso aqui só de atalho. Eu vou lá na estação de equipamento. Eu preciso deixar a gente com mais vida, irmão. Primeiramente, aqui nessa parte, eu vou colocar mais uma placa. Mas tem que ter também: deixa eu ver se tem algum lugar aqui para aumentar a velocidade de regeneração de vida. Esse é de estimulante, faca. Não, inimigos atingidos não. Uh... Cara, pior que não tem. O que que eu posso fazer é... Porque aqui é mais em relação a dano, aqui na parte das armas. Aqui no equipamento, eu posso, no máximo, utilizar mais estimulante, tá ligado? Às vezes é isso que eles querem que a gente faça. Então aí eu, eu teria que começar a utilizar mais estimulante durante as missões, o que eu acho um porre. Mas fazer o quê? Sempre achei pai esse bagulho de ficar usando seringa. Eu vou melhorar isso aqui para poder aumentar a velocidade com que eu me rilo, né? Com, com, a, com a armadura. E eu vou pegar isso aqui pra pegar mais munição do chão. Além disso, eu acho que eu vou fazer a nossa estação de treinamento que a gente não fez ainda. Só para já ficar prontinho. Bora lá. Beleza, vamos ver nossa área de treinamento, como que tá a parada lá. Como é que funciona a brincadeira. Nossa, agora que tá solzão, tá bonitão aqui, hein. Ó, já tem uns bagulho aqui já. Ah, ah, eu achei que ela... Ah, não, Ah, eu achei que ela era só lá. Ela é aqui também. Beleza, vamos lá. É aqui ela, ó. Ah, não! Olha só! Eu achei que ia ser só um cenário pra testar, tipo um Fire Range, tá ligado? Tem muita coisa aqui, ó. Aumenta sua saúde total em 15%. Nossa, estouro. Já vou, já vou gastar tudo. Reduz o dano recebido por explosão. Nossa, toma. Toma. Toma meu dinheiro todo. Toma. Reduz o recuo a ser atingido. Regenere sua saúde mais rápido após sofrer dano. Toma. Toma. Penalidades de movimentação. Nossa, eu tô muito feliz. Meu Deus. Penalidades de movimentação reduzidas... Aumenta o valor de dinheiro deixado por inimigos elite 25%. Isso aqui é um investimento bom, hein? Só deixa eu ver o resto antes de gastar. Quando tiver à beira da morte, breve imposto de saúde. Hum, depois, vou deixar isso para depois. Eliminar três inimigos em sequência te dá um imposto de saúde. Esse aqui. Oh, ainda vai dar para pegar esse. Nossa, na moral, na moral. A gente agora tá super de enviado. Pelo amor de Deus. Caramba, eu achava que isso aqui ia ser mais tipo assim, pô. Vou chegar ali, pegar uma arminha e treinar. Eu, eu não achei que ia ser mais habilidades, tá ligado? É mais lúdico, né? Tipo, o lance de ter o, o campo de treinamento é mais só pra ser mais uma divisão. Pô, então beleza, mano. É, no fim das contas, tem isso aqui, não dá nem pra atirar. Mas, pô, tranquilo, cara. Nossa, muito bom. Aqui continua a mesma coisa, né? Não dá pra ir pra lá, senão. É, a missão fala pra voltar. Pô, oh, moleque, agora a parada ficou outro nível, mano. Nossa. Gastei foi tudo, fi. Queima, queima de estoque. Bom, beleza. Vamos então bater um papo com a rapaziada. Pra ver se tem alguma coisa a mais pra ser falada. Nossa, tem uma, uma passagem aqui, né? Que dá ali. Eu não tinha visto esse portão aqui. Ah, mas não dá pra passar. É o fundo da casa. Mas não dá pra passar, não. Pelo menos agora. Vai saber que depois dê. Bora lá, então. Vou começar falando com quem tá mais perto aqui, que é o, o Félix. Salve, Félix. Acho que eu vou precisar de mais tempo. Ou será que você vai me ajudar? O que você tá fazendo aí? Ainda tô decidindo. Eu achei esses livros de receita guardados, mas o alfabeto cirílico é complicado e faz tempo que eu não pratico. E piora, porque eu tenho que trabalhar com o que eu posso caçar ou colher nos arredores da área. Caraca, tá passando então, fome mesmo. É tipo uma sopa? Pode ser? <laughs> você não era contra a violência? É claro. Só porque eu não quero mais matar pessoas, você acha que eu virei um santo da noite para o dia? Mas eu entendo o que você disse. No entanto, as circunstâncias são bem diferentes. Caçar, hum, é ficar em simbiose com a natureza. Tirar uma vida sem motivo é parasitário. Olha aí, mas você já matou antes no passado. A sociedade em si tem uma estrutura predatória. Quem tem poder legítimo ou não, caça aqueles que não têm, usando bandidos ou oficiais, como foi comigo, ou qualquer outra forma de impor a força. Os Racia, a CIA, crime organizado em Avalon, com certeza o Panteão, todas as instituições opressoras. Tenho sangue nas mãos. Minha consciência é muito... Pesada e agora eu sinto vergonha. Nunca mais. E o que isso faz de nós, cara? Mas olha os comentários que eu tô fazendo, maluco. Só queria fazer a sopa, viado. Meu Deus! E o que isso faz de nós? Eu não sei. Acho que faz da gente o um mal necessário. Talvez. Por isso eu prefiro tanto os computadores. Uns e zeros. No entanto, pensamento binário não leva a uma existência moderna. Sistemas sociais são teias complexas. É deixar a maré nos levar e torcer para entrar para a história como os mocinhos. Tá aí. Qual o problema com o disquete? Seja lá qual for, o conteúdo está protegido por uma criptografia das boas. Eu programei o software para descriptografar, mas parece que. Eu ainda não saí do lugar. Que droga. Não é como uma fechadura que você pode simplesmente quebrar e entrar. O que você acha que tem no disquete? Hum, considerando onde ele estava, pela lógica, eu deduzo que ele tem dados de algum tipo de arma biológica. É, A colher tá vazia, tá? Ô, pornografia. <laughs> Peraí, cara. Vou te deixar cozinhar. Pode me visitar na cozinha. Pra ser a minha cobaia. Deu me livre, vai, ô oh, canibal. É. Beleza. Agora, cadê. Quem que tá mais próximo aqui? É o Marshall? É o Marshall, né? Tem que ver depois onde tá a mina lá, a cevat, ela sumiu. Marshall, fala comigo, doidão. Aí. Hey. Faz um favor e vai ver o Félix, pode ser? Eu já falei com ele já. Geralmente tem três diálogos quando tá nesse ponto aqui, que você só aperta quadrado. A gente vai sair daqui logo. Tá tudo no quadro para quando você quiser ver. Tá bom? E o último. Olha o quadro quando quiser continuar. Só para ter certeza, ele vai dar o loop? A gente vai sair daqui logo. É. Tá tudo no quadro para quando você quiser ver. Woods, fala comigo. Eu não tô no clima agora. Pô, tá bom, desculpa aí. Ô, oh, louco, não enche o saco, Case. Não. Eu não tô no clima agora. Deixa eu ver se tem mais alguém por aqui. Nossa, esse barulhinho, esse pi que fica fazendo. Quem tem TV antiga, monitor antigo, tá ligado? Aqui foi onde nós começou, né? Tá bom. Será que a Sebasti deve ter subido então? Aqui é o quarto do... do Félix. Biblioteca tá vazia. Aqui, nada. Né? Sim. Isso tava aqui antes? Oxi, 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 isso não tava aqui antes, tava? Vou ler agora. Terry, eu tô bem. Diz pra mamãe não se preocupar comigo e diz pra ela não acreditar no que ouvir nas notícias, tá legal? Cara, já faz quase oito anos desde aquele quartel em Beirute. Ainda não consegui deixar isso para lá. Pode dizer, pode dizer, que é culpa de sobrevivente. E agora isso acontece. Depois do bombardeio fui para força de reconhecimento. Depois acabei na CIA, porque achei que podia fazer a diferença. Bom, acho que essa é a minha chance. Ninguém disse que seria fácil. E dessa vez vai ser bem difícil. Lembra, lembra que eu sou, lembra que eu sou eu. Não importa o que tentem fazer com o meu nome. Eu não entrei nessa para ser amado. Não se pode parar de fazer o que é certo. Nem quando todo mundo acha que você tá do lado errado. Lembra disso. Quem escreveu isso, cara? Foi... Foi Woods? Não. O Adler? O Félix? O Marshall? Tá no masculino ali, né? Então a Cevat que não é. Foi eu... Ah, se vai fica aqui. Porque esse bagulho aqui é onde ela se trocava. Mas ela não tá aqui não. Mas tem uma carta dela. Sev, ah não, é uma carta de alguém para ela. Sev, você tava perguntando do Woods. Não, não é o um assunto favorito dele. Em dezembro de 89, ele, junto do Alex Mason, outro agente próximo dele, foi pro Panamá capturar Manuel Noriega. Alguém tinha informação privilegiada sobre a operação e enganaram o Woods, que acabou matando o Mason sem querer. Depois, Raul Menendez, o cara que armou tudo isso com a ajudinha de um infiltrado da CIA, capturou Woods e atirou nos joelhos dele. O Menendez queria se vingar do Woods e deixou ele vivo de propósito para fazer ele sofrer. Filho da puta desgraçado. É, e tem um M que é de Marshall, né? Então, beleza, aqui é só o Marshall dando um contexto para ela de tudo que a gente já sabe, mas interessante. Agora, ela não tá aqui, né? É o quarto dela, mas ela não tá aqui. Opa! Isto não estava aqui antes. Parece que operadores da KGB que viviam e trabalhavam aqui nos anos 60 recebiam ordens diretamente do Nikita Dragovich. O general soviético que Alex Mason e Jason Hudson eliminaram em 68. Tá. Aconteciam coisas aqui sem o conhecimento da liderança soviética ou mesmo da KGB. É quase como se fosse o equivalente russo do Panteão. Tá, mas, pô, e daí? Ah, véi. Eu achei que ia falar alguma parada que tem a ver com o cofre, viado. Aí tu me quebra, mano. Tem essa parte aqui de baixo também, né? Que eu tenho que ver como que eu faço para ter acesso à parte da casa que a gente ainda não conseguiu acessar. Rapaziada, acabei de descobrir uma parada aqui no piano. Eu não tinha pensado em ligar a luz negra no piano. Na verdade, eu não tinha visto que tem a letra de ligar ali, ó. Ó. Tem uma parada ali, ó. Eu não tinha visto. Eu tava dando uma investigada aqui. Eu cortei, né, pro episódio não ficar muito longo. Aí tem cinco. Tem cinco bagulho ali? Nossa, peraí. O que, que é isso, velho? Ah, é, mas. Hum. O que, que é isso aqui, moleque? Pô, não vou ter que saber russo, não, né? O que, que é isso aqui, irmão? Isso aqui é russo? Tem algum lugar escrito alguma coisa isso? Ó, oh, tá até ali, inclusive, ó. Pequenininho. Olha ali. Hum, será que tem alguma referência aqui em volta sobre isso, cara? Ó, ó, quem tá aqui? Aí oh, tem um bagulho aqui também. Deixa eu ver ela primeiro. Que é isso? Precisa de algo antes de ir? Ainda tá com raiva do Marshall? Quê? Por causa do Iraque? Nada. Não vale o estresse. Contrariando a masculinidade frágil do Marshall, eu podia ajudar. Mas vocês voltaram vivos, então? Tá pensando em vazar depois de receber o pagamento? Não me culpa. Eu tenho que gerar lucro, Casey. Acabar com as facções de Avalon não sai barato. Não me leve a mal. Sua intenção é nobre, mas não é minha luta. Eu não sou americana. E não tem um senso de patriotismo equivocado como o Marshall? O Adler não tava te pagando pra destruir as facções de Avalon, não? O Adler só tá interessado nas conexões que a Avalon possa ter com o panteão. Se tanto. Ele tá cagando. Pra minha própria missão. Pra minha e pra de todo mundo. Não espere que ele vá se importar com alguma coisa. Aonde você foi naquela noite? Uma corridinha deliciosa pela montanha. Até a cidade vizinha, rústica, pode-se dizer. Era bem deprimente. Mas eu odeio ficar parada. E eu não tava afim de ficar trancada aqui com o Woods. É só isso. Fica firme. Tamo junto. Deixa eu ver isso aqui. Foi uma jogada inteligente de alguém me incriminar pelo fiosco no Panamá ano passado. O assunto para todo mundo era: um infiltrado elegre que entregou nossos melhores operadores para um chefe do tráfico na Nicarágua, Raul Menendez. Os papéis me incriminando apareceram na mesma hora que eu comecei a investigar o panteão. Alguém me queria fora de cena e rápido. Bom, e conseguiu. Por enquanto. Beleza. Bom, agora então. Ui! Oxi! Oxi, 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 oxi! Ixi! Eita! Eita! E, calma, aí, e, calma aí. calma aí, calma aí, calma aí. Achei uma bagulho aqui legal. MN, Maria! MN ME E MNP CN MNPCN AO MPCN AOP. Calma aí. MPCN AOP. MPCN AOP. M -p P... Ih, peraí, tem dois P? Volta, volta M É, tem dois P M, P, -c -n -o -p. calma M P CN N -a -o P Moleque Genialidade do mundo dos games, tá? Genialidade do mundo dos games Vamos que vamos o que, que tem aqui embaixo? Tem tipo um lugarzinho, tipo de secretaria aqui. Agora lascou tudo. Agora deu a peste. Caraca, é grande aqui. Ok, aqui tá fechado. Tem uns lugares. Caramba, velho, isso aqui era para trabalho isso aqui no passado, hein? Tem umas coisas pra interagir aqui. Tem um tecladinho. Ai. Tá, daqui a pouco eu vejo essa parte aqui. Deixa eu ver. Ler. Traduzido do russo. Ilha. Recebemos notícias do D. Do D. Tá. Dragovic, será? Ele ainda está em Laos. Com planos para partir dentro de três semanas. As ordens são. Isso deve ser então durante os eventos do Black Ops 1. As ordens são para pausar as operações temporariamente enquanto viajamos para a América. N6 definido para fevereiro. D. Quer que estejamos posicionados antes do fim do ano. Se os agentes não conseguirem executar as ordens ou acabarem em mãos inimigas, teremos que lidar com a situação. Philip, eu? Disse que não vai voltar depois. Honestamente, também penso em fazer o mesmo. Ok. Eu quero explorar um pouco antes de abrir essa porta aqui, se tem mais alguma coisa. Ó, oh, sinal detectado, hein? Ah, ladrão. Ok. Caramba, então aqui era uma base de operação do Dragovitch, Tá ligado? Talvez dê pra abrir esses lugares depois. Vamos pro tecladinho aqui, então. Lá vamos nós. Se brincar, vou até fazer um corte. Porque eu sofro. Cinco, cinco. Quatro, sete. Cinco. Ô, oh, louco! Até Ô, que... oh, calma aí, que até que eu fui bem. Cinco um quatro sete dois meu meu deus calma aí eu sou um gênio quatro sete três cinco um quatro sete quatro já foi cinco já foi seis ah meu deus cinco um quatro sete 8. Ai, meu Deus, eu não coloquei nem 8 nem 9. E nem 0. Hum. Eu vou chutar no 9. Tristeza. Bora de novo. Eu vou colocar um 5 só pra render número. 4, 7, 8, 0. Bora. Tá. Então. Sete um, não calma aí, sete cinco, um dois, três, sete o três está em algum lugar, sete três, sete três cinco, um pode ser no final. O 2 não. O 3 não. O 4 não. O 5 já foi. O 6 não foi. Tá. 7, 1, 5, 3. O 7 já foi. O 8 já foi. O 9 não. O 0 já foi. 9. Ah não, mas aí tu me quebrou. O que, que eu tô esquecendo? 7, 1, 5, 3. O 9 já foi. O 8 já foi. O 7 já foi. O 6, já foi. O 5, já foi. O 4, já foi. O 3, já foi. O 2. Cadê o 2? Já foi. O 1, já foi. O 0 também. Ah, então é número repetido. Ah, mano. Boa. Perfeito. Agora, agora funcionou a minha hipótese de que o, mundo, de que o, mundo, o número colorido é. É duas vezes. Ainda não entendi muito bem esse puzzle aí. Mas tá bom. Então o então, então, importante é que funcionou. Tá, temos aqui. Será que isso aqui é do programa Dragovite, viado? Essas fitinhas aqui? Será? Opa, tem um computadorzinho interessante ali, mas calma lá. Calma lá que já veremos. Já veremos com calma. Vamos primeiro nesse aqui, ler. Traduzido do russo. Depois do incidente com o Kalashnik. Passamos para, para acessar. Para, não, passamos para um sistema mais protegido aqui embaixo. O acesso à sala de observação e à cela só pode ser concedido pelo terminal da cama, câmara principal. Peço desculpas pelo inconveniente. Então, por aqui deve ser por onde abre aquelas portas lá. E minha voz não para de falhar. Ó, oh, vocês já perceberam que esse episódio aqui vai ser inteiro na Safe House, né? Sejam bem-vindos a um episódio Feeder. Tá, é igual aquele puzzle que a gente resolveu aquela vez. Então a senha é. Cadê o 5? A... a. Cadê o 9? 9. B. AB. 4. Quatro... Não. Quê? Não. Eu confundi 1 um com i. R. 4. 1, 4, 1? Ih! É. e. Não, você tá, de... tá de sacanagem que a senha é abrir, né? Não, cê, cê... não isso não existe. Cê... Cê... Isso não existe. Não é possível isso. Ih, ah, é mais uma? Eita! É. O 1 é B. Moleque, meu neurônio tá funcionando agora que tá sendo fumaça. O 8 é U. Abrir, bu. 4. Cadê o 4? N. Abrir bunda? Não faz isso, não. 5. Qual que é o 5? Abrir... Ah, abrir bunker. 961. Tá, vamos lá. 9, 9, 9, 9, 9. E. O 6 é S. O 1 é P. O 9 é. E de novo. O 7 é R. O 0 é A. Espera? Abrir bunker, espera. Esse deve ser o último. O 8 é. S. Pô, é muito legal resolver esses bagulhinhos. É maneirinho. A. 9. 9, cadê o nome? LA, Bunker Sala. Bom, deve ter aberto então. Pode ser qualquer uma das duas direções aqui. Vou ver pela direita aqui primeiro. Ah, abriu aqui. Legal. Legal, legal. Legal. Ler. Traduzido do russo. Aquele maldito engoliu a chave. Vitaly arranca ela de dentro dele usando qualquer meio necessário. Eu não ligo se ele não conseguir falar por uma semana inteira. Imagina roubar uma fechadura de 30 anos atrás sei lá. 68 para 91 é quanto tempo? O ruim de conta. Vocês já viram que cérebro não é muito meu forte, né? Essa luz vermelha aqui, viado. O clima. A ambientação. Caraca, dói até o olho de ver. A chave dele. Ah, aqui é a chave de, do. Fizeram interrogatório com o maluco aqui. Arrancaram a chave do cara. Será que é a chave daquela outra porta? Pode ser a chave de um armário também. Pode ser a chave da outra porta. Ou pode ser a chave daquele Bunker maluco, do elevador, né? Tem uma outra porta aqui, ó. Ah, é a, é a chave daqui mesmo, tá. Moleque, pelo amor de Deus, que susto. Tá, ok. Por que que isso aqui tem uns bagulho lembrando que tal Inclusive... Não só na tal né? Tem aquela base daquela missão... Red Light, Green Light. Do Cold War. Vamos ver o que tá aqui no papel primeiro? Traduzido do russo: Ninguém vai abrir o cofre antes de mim. O prêmio é meu, Vitaly. Apesar da sua convicção. O seu pouco conhecimento da língua portuguesa é obviamente um motivo de piada no grupo. Boa sorte para conectar as palavras-chave às contrapartes no quarto. O que será de você quando formos para o mar? Ó o Ted Bearzinho teddy Bearzinho, com a estrelinha no peito. Ó, oh, esse, esse Nightmare Sam era um pôster reciclado do Infinity Warfare, se eu não tô maluco. Massacre em Marte. Beleza. E. Não dou nada. Ele estava ocupado demais vendo televisão enquanto comia um cereal cheio de açúcar. Ai meu Deus, putz, você tá de brincadeira. Opa, alguém deixou o ferro muito perto da janela e a cortina pegou fogo. O americano não dou nada. Ele tava ocupado demais vendo televisão enquanto comia um cereal cheio de açúcar. Eu vou ter que pegar os números de cada. Bagulho que ele falar. Fala de novo. Fala de novo. O ferro muito perto da Cadê o ferro? Deve ter algum ferro de passar por aqui. Vendo comia um cheio de não? Sim? Sim ou não? Alguém deixou o ferro muito perto da janela e a cortina pegou fogo. 90. O americano não botou nada. Ele tava ocupado demais vendo televisão, enquanto comia um cereal cheio de açúcar. 903. Meu Deus, mas vai ser muito Que é isso, irmão? Espera aí, eu tô maluco agora. Vai ser muito número, vai ser mais que quatro números Eu achei que a senha Eu achei que ia dar um número de quatro dígitos para poder pôr no cofre lá em cima. Mas isso é muito mais do que quatro dígitos. Não, calma lá. Peraí, aí. Eu teria que fazer um corte. Isso aqui seria um americano? O número 7? Cara, pior que ele fala que o ferro. Mas não tem ferro nenhum, tá ligado? Ah, ali! Quatro. É uma tábua de passar roupa, não é um ferro. É a tábua de passar. Tá. Quatro. Ele estava ocupado demais vendo televisão, comia um cereal cheio de açúcar. Eu vou ouvir de novo agora, tá? Então vai ser quatro. vamos seguir a ordem. Não era o ferro, era a tábua, viado. Alguém deixou o ferro? 4 9 0 490 6 Ele estava ocupado demais vendo televisão, comia um cereal cheio de açúcar. 4906 Alguém deixou o ferro muito perto da janela Eu vou anotar isso aqui E a cortina pegou fogo 49036 Ele estava ocupado demais vendo televisão Enquanto comia um cereal cheio de açúcar Ah, o 3 aqui também, ó Agora, cereal cheio de açúcar Seria o ferro aqui? E a cortina pegou fogo O americano não notou nada

o número deu, deu seis dígitos. 490367. Seria o raciocínio que eu segui, ó. Quer ver, ó? Ferro. ferro. Da Janela. Cortina. cortina. Americano, não nada. americano seria a bandeira. Ele tava vendo televisão. televisão. Um de açúcar. E o cereal tá aqui. Isso dá, somando todos os números, pode voltar no vídeo 490367. Agora, onde eu vou usar isso aqui? O cofre. Ninguém vai abrir o cofre antes de mim. Deve ser aquele cofre lá de cima, tá ligado? Mas o problema é esse, ó. Eu vou lá. Só que qual que é o meu questionamento? O cofre tem quatro dígitos a senha e não seis. Então. A gente vai ter que fazer um trabalho aí de tentativas, hein? Não, isso não faz sentido, mano. Não, vamos lá. Rapaziada, eu pensei numa outra coisa. Tem um número 6 bem pequenininho ali, ó. Tá ligado? E se for 4, 6, porque o ferro tá perto da janela. Então, 4, 6. 3, 4, 6, 3, 4, 6, 3 7. São 4 números. Faz mais sentido, não? 4, 6, 3, 7. 4, 6, 3, 7. 4, 6, Ah, nossa, eu ia ficar tão feliz. E se for 4693, mano? Não. Alguém deixou o ferro muito perto da janela e a cortina pegou fogo. O americano não notou nada. Ele estava ocupado demais vendo televisão enquanto comia um cereal cheio de açúcar. Achei, moleque! Meu Deus do céu! Que gameplay! Era 4037. 4 era o ferro. 0 era a cortina. 3 era o americano vendo TV. Era a TV, né? Porque o, o sofá era o 3. E a TV era o 3. E o 7 era o cereal. Nossa senhora! Moleque, eu vou ficando por aqui, tá bom? Esse episódio foi caseiro. Hahaha! <laughs> é. Valeu fui.